Oi, gente, que maravilha! Para nós é uma alegria imensa estar aqui com vocês, aqui no nosso canal Sertão Mamoeiro, aqui na nossa página Sertão Mamoeiro no Facebook. Estou feliz de estar aqui no dia de hoje com o nosso amigo Zé. Nós estamos olhando aqui o andamento da construção, que eu acredito que em breve vai estar no ponto de madeira. O nosso amigo Zé, a gente vê que ele está feliz. Graças a Deus. Hoje ele também acabou de ganhar uma doação, o Poço Artesiano. Os rapazes já vieram marcar o poço e tá tudo certinho. Eu acredito que no começo da próxima semana aí a gente já tá com a máquina aqui perfurando o poço. Esperamos que Deus abençoe esse trabalho, que Deus prepare que tudo dê certo, que tenha água no poço. Zé, como é que você se sente no dia de hoje, meu irmão Zé? Rapaz, é só alegria pra gente, porque a gente não alcançava uma casa nesse porto, que a gente não podia fazer mesmo, uma casa nesse porto. A gente, o sonho meu maior que eu tinha era de um poço. Graças a Deus, o pessoal está nos ajudando. E já deram também um poço para a gente também. E é só alegria e dou graças a Deus por a gente ter, o pessoal está nos ajudando. E que Deus dê saúde para eles. Eu estou em felicidade, é só o que eu tenho a dizer, para que o pessoal se sinta feliz também. E um alô para todos eles que estiveram nos assistindo. E que deixe lá um joinha lá para a gente lá também. E compartilhe com as outras pessoas também. E muito obrigado e Deus te abençoe a todos. Eu quero agradecer a todos os doadores que estão interagindo com a gente, que estão fazendo sua doação para nos ajudar. Estou muito feliz. Muito obrigado, gente. Sem palavras para agradecer. Então, gente, a gente tirou esse tempinho aqui no canal Mamoeiro para dar a mão, estender a mão para esse senhor e para a dona Neuza. E que agora está dando para eles aí um anzolzinho para eles pescar o próprio peixe. E que nem tem um senhor lá, já fica na devida da Bolívia lá. Sempre liga pra mim, ainda ontem a gente conversando um pouquinho. Manda um alô pra ele lá também, que eu dei um branco, eu não lembro o nome dele. Mas que ele sempre fala essa palavra aí. É verdade. Ele sempre fala essa palavra aí que você tá dizendo. Pois é, e no dia de hoje nós estamos aqui, né? E confiando em Deus, se Deus ajudar aqui de água nesse poço mesmo, de verdade mesmo, eu vou trabalhar e vou ajudar também as pessoas também, que é meus vizinhos aqui também, que eles não têm água também. Muito bem, vai servir para os vizinhos também. Então, gente, os pedreiros estão trabalhando aqui a todo vapor, finalizando aqui, ó, a parte de alvenaria, que é para depois da gente cobrir essa casa. Vai ser uma cobertura bem bonita, telha bem bacaninha, se Deus quiser, Deus vai preparar tudo, né? E esse é o andamento da obra, a gente está mostrando para prestar conta. De vez em quando a gente está postando vídeo, porque nós temos que mostrar o andamento. Enquanto isso, o Romário vai passando aí, o Cício está trabalhando aqui. Romário é o servente que está desde o começo da obra, desde a abertura dos alicerces, né, Romário? É verdade. Está trabalhando, ganhando seu dinheirinho. Né? O Cício está ali. Cícero, eu sei que ele está na luta. Dá uma olhadinha aqui para o pessoal ver você. Cumprimento o pessoal aí. E aí, Cícero, tudo bem? Tudo bem, Rafa. Eita, Cícero, tu é sobrinho do Francisco, né? Do nosso amigo Francisco lá, que bota água no galão. É. Fiz um vídeo com ele essa semana, rapaz, uma bênção. O menino me mostrou, ficou bacana mesmo. É, eu sou muito amigo e fã do Francisco, viu? É. Tá bom, dona Inácia também. Então, gente, um abraço a todos. Tchau, meus amigos. Bom trabalho pra vocês. Enquanto isso, né? Os pedreiros estão aí organizando também essa parte. E vamos seguindo em frente aí e vamos embora. Zé, tu quer mandar um alô para alguma pessoa? Rapaz, eu vou mandar para uns parentes meus que tem lá no Monte Fidel, que é, nós não somos, pelo nome do lugar, nós não somos brasileiros, nós somos... Até eu sou cansado de brincar. Daqui a 22 quilômetros de distância, Monte Fidel, município Salgueiro. É, o pessoal diz a mim, você é de que lugar? Eu digo, eu não sou brasileiro, não, eu sou do Monte Fidel. Aí o pessoal brinca, diz, não, mas lá é outro Monte Fidel, não é o Monte Fidel que... Pode dizer que eu estou mostrando. É que eu aqui. Me esqueci do nome do lugar. Na Argentina. Eu acho que é da Argentina, Monte Fidel. Tem também lá. Aquele meio de mundo lá. Então, você quer mandar um alô pro pessoal também de Penaforte, né? Que você estava falando? Todo o pessoal meu que mora em Penaforte. Porque a gente não lembra do nome de todos. Para minha irmã Eva, para minha irmã Sinara, para minha sobrinha que mora lá também. Para Lourdinha de Padindão, para Fih, para todo aquele pessoal, Lourdinha, minha prima também,
que tudo mora lá no, naquela região ali. Todos meus parentes que moram lá no Monte Fidel. E os que moram também no Baixinho das Bestas também, né? Também. Para todos aqueles, que tem muita gente lá, meus parentes lá, Toninho, Danelinda, que eu ainda vou sair um dia, ainda vou tirar um dia e mandar ir lá na casa dela, porque ela estava muito doente. Foi uma pessoa que me ajudou muito. Dona Toninha, mãe de novo? Toninha me ajudou muito quando. As pessoas, quando eu era menino, me ajudou muito aqueles pessoal ali. Foi. Gente de um coração bom. Agora vamos. Cida, vamos pra casa? Rezadeira. Vamos pra casa? Vamos. Gostou de ver a obra? Gostei. Tá linda, não tá? Tá. Graças a Deus. Então, gente, nós saímos daqui hoje muito felizes. Agora vamos olhar pra Dona Neuza. Pai, vem aqui. Vamos lá olhar pra Dona Neuza, olhar se o almoço tá pronto. Não, minha mãe disse não, é pai. Mais um. Coxa. Zé. Vamos olhar lá a panela, como é que tá? Se já tá, o feijão já tá cozinhando. Vamos, Ari, um abraço. Valeu, Predeiros. Um abraço a todos aí. Bom trabalho pra vocês. Pronto, graças a Deus. Tá tudo certinho aí com os pedreiros. Todo mundo trabalhando feliz. E é isso aí. Zé. A gente só quer cumprimentar a Neuza que nós estamos indo embora. Neuza, nós vamos embora. É, aí dá risada com o tempo. Meu agora... jeito, deu rir. É melhor rir do que estar tá desesperada. Muito bem, tá certo. E sua irmã, minha amiga, como é que tá? Rapaz, ela vai vir pra casa hoje numa hora. Aí o médico vai marcar a cirurgia, depois que mostrar o exame que ela fez, o cardiologista. Aí ela disse que ia ficar internada, ele não deixou mudar esses exames, mas disse que ia chamar eu para ficar mais ela, que eles são da anestesia geral. É, né? A Neide. É. Pois é, graças a Deus. Tomara que dê certo, pois que ela fique boa, né? Ela está numa situação triste. Só Jesus. Só Jesus. Só Jesus e os médicos na vida dela. Que é aquele problema que ela tem, o médico diz que pode atingir a cabeça ou o coração, aí mata. E atinge. Tá bom, vamos orar por ela, vamos pedir que o pessoal que nos assiste faça uma oração por a Neide, a irmã da Neuza, que está muito doente. É a mãe desse rapazinho, né? É. Muito bem, muito bem. Então, gente, ajuda a todos. Nós vamos chegando ali. E o almoço, já está pronto? Está perto já. Está perto? Está. Não tem jeito para não atrasar. Aqui é muita gente, mas não tem jeito para não atrasar. E a previsão é que vai aumentar as pessoas. Os rapazes que vem abrir o poço aí no começo da semana vão almoçar mais vocês aí, viu? Tá bom. Então, na segunda-feira, Cida é quem vai vir, viu? Tá bom. Ela vai vir aí, eu talvez não possa vir. Estamos numa corrida. Estamos tomando um remédio aí, né? Viu? Mas não é a corona não, viu? Então, gente. Tô acreditando. Grande abraço a todos aí. Tô falando em todo dentro. Tu tava falando em todo dentro, rapaz, e essa noite tu balançou meu querendo doer também. Eu digo, coisa ruim de nada. Eu foi um problema aí de um canal que eu tinha feito, rapaz, e saiu mesmo. Vou ter que ir num bom dentista. Eu vou tirar um tempo pra mim também, cara. Tem que fazer um tratamento aí. Então. Seja feita a vontade de Deus. Com fé em Deus eu vou vencer. Eu tenho outros problemas para resolver. Tem que ir no médico de ouvido também, que é um problema de ouvido também. E Dona Santinha está ajeitando para mim lá em Serra Talhada. Um alô, Dona Santinha, Valdete. Sim, um alô para Dona Santinha também. Está dando a ela, que sempre ela está no. Para Dona Beleza, como é o nome? Rita. E Rita para Ferraz. Rita e para. É Tadeu, não. Seu Tadeu. E Tadeu, seu Tadeu. Rapaz, eu tava lembrando daquela brincadeira que tu fez aqui com o mais ele ali naquele dia ali. Rapaz, não é que eu me lembrei da música aqui outro dia aqui também. O Tudo Alegado que prendeu. Sim. A música acho que era de Clemilton. Eu era menino Clemilton. Naquele tempo, né? E a gente só via. Aquela música estourou, né? Foi. Na época era um sucesso. Era um sucesso, né? É. Pois é, gente. Um abraço a todos. Tchau. Até o próximo vídeo. E um abraço para todo mundo aí que estiver nos assistindo. Um abraço para todos que estiver me assistindo.